Salve, salve, rapaziada do YouTube! É nóis, cachorro! Minha moto fez 19 km com litro, cachorro! Ah, aí sim! Ó, abasteci ela, 10 litros, rodou 195 km. É, moleque, aí sim! Aí que eu peguei pista, agora se eu fosse andar mais assim no centro, pá, lugarzinho assim, bairro e tal, aí fazia menos. Aí peguei pista, fez um pouquinho a mais. Agora eu tô indo abastecer de novo, né? Faz uma semana que eu abasteci, foi na sexta-feira passada. Hoje é sexta-feira de novo. E vamos abastecer, botar a caneca chão. Aproveitar que nós já tá aqui mesmo. Já vamos completar essa bagaceira de novo. Caralho, tô conseguindo zerar. Aí. Beleza? Boa noite. Completa pra mim a aditivada. Falou, obrigadão, bom serviço aí. Deu 9 litros 84, 30 conto. 10 litros cachorro. E é isso aí, vou finalizar esse vídeo até o próximo. É nóis, cachoeira.